projet Redfort, financé par l'Union européenne, s'inscrit dans la stratégie de développement en 2025. Essa formação é de grande valia, né? Porque nós temos formadores que só dominavam o processo de soldadura, no caso, eletrodo revestido, e com esta formação estão capazes, né, de ministrar mais três processos, no caso, a soldadura com processo MIG-MAG, a soldadura TIG e a soldadura oxiciclínica. Tanto ainda aqui, acrescentando o processo Oxcord. Está sendo benéfico, porque está servindo de modelo, principalmente no que toca a planificação. Nós estamos a receber muitos métodos de planificação de aula, de planificação de avaliação, e isso vai nos servir como um caminho, como um guia que a gente também vai implementar e fazer chegar aos nossos formandos. Eu realmente dou uma nota totalmente positiva. Primeiramente, por ser algo totalmente novo, é uma tecnologia por mim antes nunca vista, ou seja, já tinha uma noção ligeira, mas quando entrei em contato direto com aquilo que é a fotovoltaica, notei que era basicamente nada, era totalmente, totalmente acima daquilo que eu imaginava. A formação é boa, estou a aprender muita coisa e penso implementar na formação profissional. Aprendemos a montar um painel solar, como podemos fabricar ele, como podemos instalar, como podemos fazer também a sua montagem no interior de uma residência. E nós estamos a ver a grande vantagem de países de ponta no que tange à tecnologia, é o que nós estamos a ver. Nós não sabíamos, ou seja, não tivemos noção dos aparelhos de esquentador ou termoacumuladores só com ampola. Temos a plena certeza, depois desta formação, nós vamos conseguir desenvolver a nossa atividade formativa no nosso centro. O formador precisa cada vez mais ser capacitado no sentido de poder corresponder com a exigência que vivemos nos dias de hoje. Que se não houver essa capacitação, vai fazer com que o formador também seja ultrapassado. Dinâmica, esta mobilização, esta vontade da instituição estatal e dos serviços então, de formação se conjuga, se adiciona com outros atores que são os formadores franceses. Você sabe, as pessoas têm seus conhecimentos, as pessoas têm seu saber técnico, então eles trouxeram o saber técnico, mas também e eles trouxe o seu saber fazer, quer dizer, adaptar, conseguir se adaptar o saber à realidade angolana. Quero dizer, acima de tudo, que é bom ver o testemunho a ser passado. E falo do testemunho aprendizagem, porque quando nós passamos a aprendizagem à geração seguinte, estamos a dizer que o futuro está garantido. Traçamos as metas e depois, na prática, toda essa aprendizagem tem aqui hoje o respaldo do nosso trabalho. A única maneira de divulgar isto de forma aproximada é passarmos o testemunho para as outras gerações. Nós formamos, nos sentimos com vigor e queremos dar seguimento a uma cadeia de evento cujo objetivo é abrir portas para o mercado do emprego. Maintenant, c'est à eux de travailler avec ce qu'on leur a apporté, de telle façon que quand on va revenir, José, on les retrouve à un niveau supérieur et qu'on puisse Vamos avancer. Encontrar. Merci beaucoup, bon vent.
modo geral, creio que foi muito interessante a interação entre formadores franceses, alguns dos quais com muitos anos de experiência na profissão, e os participantes angolanos. Os conhecimentos adquiridos pelos participantes vão permitir melhorar a qualidade da formação por eles ministradas e, consequentemente, os formandos das instituições onde os recém-formados trabalham estarão em melhores condições de cumprir com as três finalidades que acabamos de nos referir. Os dossiês que foram deixados pelos formadores franceses vão servir para replicar, ou seja, multiplicar os conhecimentos que receberam ao longo das 6 semanas, por um lado, e por outro lado também melhorar os conteúdos dos cursos que são ministrados nas 4 especialidades a nível dos nossos centros de formação profissional.